surprise, motherfucker. Fudou, foi. Se assustou, já sabe, deixa o like aí. Mais um vídeo aqui pra vocês, né? Esqueceu de gravar todo mundo junto. Eu tenho que fazer esse pedacinho aqui agora, sozinho, né, pai? E antes de começar essa pegadinha aqui, eu quero pedir pra vocês se inscrever no canal Marquinhos Oficial. Lembrando muito bem que eu não faço esse canal só, então tem os meus amigos aí junto comigo misturado. Um abraço pra cada um que participar aí. E esse foi o vídeo, mano. Vai colocar dois pedacinhos. Se tiver muito like, a gente bota parte 2, parte 3, parte 4. Mano, deu um B.O., mano. Vocês não estão ligados. Deixa eu olhar pros olhos de vocês. Vocês não estão ligados no B.O. que deu. Mas já sabe, deixa o like, se inscreve no canal. Bora pro vídeo sem muita enrolação. Já deixa o like? Eu só vou terminar aqui quando você deixa o like. Deixou? Então beleza. Bora pro vídeo, vai. O cara da pizzaria aqui, cuida, cuida. Cuida, cuida. Sai, porra, sai. Não sei o que vou fazer, dizer que é pegadinha, amor. Os caras correram tudinho para não jogar bola. Uhum. É. Positivo, positivo, tá todo mundo ali. Não, ajuda, ei, que porra foi isso aí que ele jogou aí? Quem sabe? Olha aí, pô, o que foi isso aí, pô? Sai daí, moça, com o menino. Sai de cima, moça. Ah, porra!
oficial aqui, ó. A galera que colaborou com a gente aqui, ó. Vai deixar postar, hoje tem vídeo pra vocês, viu? Hoje vai ter vídeo top, hoje tem, viu? E aí, galerinha, tem que fazer o quê no canal da gente aí? Aí tá certo. Valeu, pessoal. Olha, deixa eu perguntar uma coisa aqui. Eu tava filmando ali dentro do carro, eu só vi os caras correndo. Parecia ou não parecia real? Demais, demais. Quem é o doido que fica? Não tem um, não tem um que queira ficar, não, né? É todo mundo famoso agora, tá todo mundo famoso. Fala, galera. Mais um aqui do Marquinhos Oficial pra vocês. Olha o que eu bolei pra vocês, olha. Olha. Aço! Segue aí. Espera nós que logo tem, viu? E aí, galerinha, mais uma do canal pra vocês, hein? E hoje nós tá com um membro novo no canal aí, ó. O motorista da pegadinha da gente. Chama nós. Chama, tô por aqui bisacado, sequestrado. Sou o sequestrado de hoje. Quer saber mais? Segue lá, logo mais no YouTube.